Aqui, ó. Linha amarela é o indicador que eu criei, certo? E aqui o azul é o dólar. Coloquei no mesmo gráfico para você entender. Tá na mesma escala agora. Ele me faz a mínima do dia. Pode colocar no seu gráfico aí que você vai ver. 1h30. O indicador fez a mínima do dia. Olha lá, o nível 203. Ele me mostrou a mínima do dia. Quando ele faz isso aqui, eu já estou olhando por compras ou vendas, que pode ser topo também. Olha o que ele faz, ó. Ele faz a mínima e depois ele se recupera. À medida que ele faz a mínima do dia e vai se recuperando, ele é um gatilho para eu comprar, porque ele vai fazer a mínima do dia. E aqui, ó, fez a mínima do dia mesmo, ó. 1,45, aquele candle que eu falei para você. Daí em diante, ó, o dólar, não só o dólar se recupera, ó, mas o nível do indicador sobe, ele fica até no terreno positivo. E aí, o dólar ganha força no movimento de Ó. alta. A linha azul é o indicador que eu criei. A linha amarela é a variação do dólar. Ó. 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 Detalhe, hein? Ele se antecipa. Ó, alta. Onde que tava aqui, ó. Aí, ele vai e faz uma alta. Ele cai. Onde que tava a variação aqui, ó. Aí ela foi junto.